Isso aqui, vamos ler? É, é dois pianos? Vamos ver só como é que é? Como é que é? Você faz o quê? Não sei. Embaixo? Assim? Nunca fiz. Eu também não. Uma vezinha, só pra ver como é que soa. Mas eu não sei. Também não. Sim, mas você sabe ler bem, eu não. Se aprende a ver como outro piano.